Olha aí. Nossa luta aí na lagoa. E olha o que aconteceu. A água ficou clarinha. Fazenda Roberto Marinho. Olha que lindo. Olha o Sandro aí, ó. E Sandro, como é que tá essa lagoa aí, Sandro? Sandro tá entertido. Sandro, como é que tá essa lagoa aí, Sandro? Como é que tá a lagoa aí? Maravilhosa. A água tá suja, Sandro? Olha, paraíso, hein, cara? Paraíso. Só que lutou por essa água aí. Abraço pro Pablo aí, ó. Parabéns. Pablo da Lagoa é nossa. Não, todas as pessoas aqui ao redor estão felizes. Todo mundo. Tanto que os pescadores, todo mundo, né? Todo mundo feliz, né, Sandro? Agora, se essa lagoa tivesse preta, você estaria aqui, não, né? Estaria lá na ilha japonês, no papagaio. É, não. Mas agora... Olha isso. Aí, Pablo. Olha isso. Olha a felicidade aí, ó. Olha isso. Olha a criancinha, olha. Olha a felicidade aí. Ali é a próxima geração. Verdade. Muito não, bonito. Nem palavra. Gente. Nem palavra, né? Nem palavra. Olha só a cor dessa água. Olha só. Fazenda Roberto Marinho. O lado oeste, sei lá qual é o nome disso aqui. Ali já é a ilha. Ali já é a parte do oeste. Ó. Valeu.